Tá, então na última live que a gente tava fazendo, eu estava aqui quase terminando de matar o Cetra, né? E o plano é continuar. Já conheço o Kembre? Já. Seria bom tirar o Kembre da mão deles. Tem um exército bem bolado aqui. A guarnição não tá tão forte não. Embora tem 15 aqui. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Nem parece que tinha 15. Vamos pra cá direto ou pra Pirâmide Negra? Os dois seriam bons. Mas aqui tem muito mais da guarnição. Então vamos pra quem primeiro? Capital do Cetra. Tá, segura aí que eu já vou atacar. Bruxmar. Você pode pegar aqui a planície dos chifrudos, bem que tem o Sir John aqui, né? Vou pegar o Sir John primeiro. A gente alcança? Só tem camponês dele, então não vai ser nem difícil. A desgraça da dama. Não é tão sagrada agora, meu senhor. Descansando na sua própria sujeira. Se apenas a sua divindade molhada por receber você agora. Derrotou o Sir John Tyrweld. Mais 50% de renda de saque por saquear povoados bretonianos. Eu quase nunca uso a instância de saquear. Ainda mais jogando de ordem. Pode aumentar a reposição aqui de novo. Aqui. Vamos botar esse chefe dos céus aqui. Os chefes calangos normalmente são vistos em patrulhas aéreas. Se bem que isso aqui é quando ele tá montado em Terradonte, ele tá agora no Stegodactyl, né? Não, tá no Stegodonte. Acho melhor esse aqui então. Talvez. Mas só buffa os calangos mais fraquinho. Não, então põe investido. Gorog. Scarbrand meteu o pé aqui, né? E aí, por onde vai querer tentar atacar uma das cidades aqui de trás? Infelizmente, não tem nem como alcançar ele. Mas eu vou ignorar ele, porque não vale a pena ir atrás. Nostradamus, você vai atacar Numas. Vou trazer aqui o Uraki também, que o exército emprestado. Rompe frontes. Você vai tentar atacar Stenburgo se alcançar. Não alcance. Também então, só vira pra cá. Você tá terminando de recrutar. Degon. Ah, é, aqui é a situação da cidade bugada. Que eu não consigo ajudar. E pior que eu não consegui nem pegar as verdes dele emprestado pra lutar a batalha se precisasse. Aí eu não sei como é que vai ficar isso aqui não, mas enfim. Quem tinha subido a batalha do bretoniano, né? Você. Vai atacar Tlaco pra mim. Páscoa. Você vira pra cá. Tá, acho que foi todo mundo. Lâmina pra colocar level 5. Mas acho que é uma boa. Aproveitar que eu tô com dinheiro.
Acho que com esse dinheiro que sobrou, vou tentar montar um micro exército só pra defender o Scarbrand aqui, velho. Ele vai vir tarado pegando as cidades. O que eu tenho aqui? Deixa eu ver. Sacerdote Islã da Vida. Seu nome. Yuval Noah Harari. Se você quiser se aproximar mais, dá pra atacar já. Mas eu acho que vou tirar esse daqui. Talvez pra conseguir um negócio de ganhar movimento. Pensando aqui. Esse aqui não vai precisar, esse negócio. Tá, vamos aos circos agora, né? Primeiro do Kruger. Eu não lutaria, porque acho que não vai perder nada, mas vou tentar lutar para tentar evitar de perder o mínimo possível. Porque tem muito arqueiro, vai saber como é que o exército automático vai lutar isso aqui, né? Tá, vamos atacar daqui mesmo. Cantando, tem alguma coisa aqui? E aí, Gene, e aí, tio, boa tarde.
Quero jogar uma máquina dos deuses. Mas para de andar um pouquinho. Esse aqui tá bom. Vou jogar aqui e daqui pra cá. Poçãozinho de cura aí. Burga! Você vai colocar nesse exército guarda do templo? Essas 6 unidades aqui são guarda do templo, mano. Só que é um regimento renomado do mod. Da Torre Dourada. Esse mano aqui. Campeão. Inclusive tem uma animação sincronizada que eu acho que tá funcionando. Eita, peraí. Tá funcionando agora no mod, que eu não sei se vai dar pra mostrar pra vocês, vamos ver. Preciso deixar eles brigando com uma infantaria. Pra ver se vocês conseguem enxergar. Ficar com o meu bichinho tá salvo antes de eu dar zoom pra olhar. Deixa eu ver se dá pra ver aqui. Não sei se tem contra o Rei da Tumba essa animação. Porque é uma animação que ele joga o cara no chão pra morder. Né? Mas não tem por que colocar outra versão da Guarda do Templo do gênero, porque ela vai ser inferior a essa aqui. Os reis da tumba antigamente eram o quê? Humanos, elfos? Eram humanos, todos eles. É literalmente o Egito antigo, mano. Só que aí o processo de mumificação deles não deu como eles queriam. O Egito antigo, aí começa a vir os grandes reis que são lembrados por eras e eras, né? Tipo Sética, por exemplo. O Sética foi o cara que conquistou coisa pra cacete no, na história de Nerrecara.
Aí ele morreu, basicamente. Foi sepultado lá devidamente. E aí começou a vir um monte de gente que é inferior a ele no futuro. Começou a definhar o Império de Nerrekara. Aí depois disso, o culto de Nagash, lá o próprio Nagash ascende ao poder, fazendo os rituais que eles fizeram lá do Elixir Elixir da Vida, acho que é o nome? Que eles acabam criando a necromancia. E aí com isso ele desperta os Reis da Tumba antes da hora que eles queriam. O plano dos Reis da Tumba era o quê? Despertarem no momento glorioso que eles pudessem reviver aí o império deles no auge do auge para sempre, né? E aí, graças ao Nagash, isso foi roubado deles e por isso que eles odeiam todas as forças, qualquer vampiro que mencione esse Karnagash pra eles, tá ligado? Tá, vamos explorar o que faz aqui. Nossa, ganhei 6 camaleão, velho. Esse aqui pode deixar, esse aqui pode deixar, esse aqui tira, esse daqui pode deixar. Esse daqui tira. Nossa, penúltimo nível, hein? Vou colocar esse grito de guerra aqui. Se eles não se mexerem, faça eles se mexerem. Uma explosão que aumenta a nossa velocidade. Não afeta a tropa aliada e dá chance de escapar. Se precisar. Acho que o último ponto vai ser aqui, provavelmente. Você já tá colocando ponto sozinho. Você também, então não precisa colocar nada. Aí. Chakwas. Coloca pra você. Força da arma de novo. Quem que é que faltava lutar aqui? Em Numas, né? Aqui não vai morrer ninguém, não tem exército perto, então eu vou só resolver. Né? Aquele da Padre a gente já leu também. Coletor acidental. Daenerys é tipo Alexandre o Grande, vai absorvendo os títulos por onde passa, mas é assim mesmo, velho. Zeg, na sua opinião, qual é a lore mais foda? Putz, cara. Difícil essa pergunta, hein? Difícil mesmo. Porque às vezes quando eu li a lore das facções, normalmente eu tava jogando com a facção que eu tô lendo. Então, naturalmente, eu tenho uma opinião muito comprada, né? Por eu estar jogando com a facção que eu tô lendo a história. Então era meio difícil de falar qual que é a melhor que eu li. Eu não chegava a ler lore fora dos vídeos. O que é isso aqui? Que eu achei muito bom o bônus. Levantar os subterrâneos. O inimigo não pode esperar se defender quando até o chão abaixo dele está atacando seus pés. Causa desgaste a exércitos inimigos no seu território, na província local. Reduz a chance de ser detectado por inimigos, próprio exército. Isso aqui é bom, hein, velho? Esse coate é brabo. Só queria atacar os esquilos aqui, mano. Consegui! Eu consegui! Tome! Aê, agora sim! Pesticida! Mesmo em posse de seu cajado pavoroso que espalha doenças, Crook está destinado a sofrer punição suprema. Derrotou o Sr. Crook, imune a desgaste provocado pelo pântano, controle menos 5 na província inimiga local. Tá. Aqui vamos buffar os Saurius. E que mais? Escalando. Aí você põe aqui. Você pode ser aqui. Você aqui. Se bem que eu não tenho o ataque colossal ainda, então coloca defesa corpo a corpo. Tem 15 mil pra gastar agora. Pode melhorar a Fortaleza da Alvorada. Esse aqui eu não vou precisar. Eu já liberei essa tecnologia, eu acho. Que é a placa dos monumentos, né? Cadê?
Placa dos Manuel, já pesquisei já. Ruatio. Talvez Tlaka seja atacada, faz uma guarnição aí. Vai saber. Chacoa. Pode deixar isso daí, na real. O Marco, já fiz os dois que eu precisava. Então agora eu vou construir esse daqui. Esse daqui. Aqui uma guarniçãozinha. E acho que foi tudo isso, mas eu fiz tudo. Inclusive, será que arrumou aquele negócio do mod? Não, não arrumou ele. Esqueci de mandar pra ele o report que não tá dando pra fazer outra confederação. Não sei exatamente por quê. Porque antes eu tava conseguindo fazer. Tipo, fazer uma magia pra fazer outra magia. Fazer outra magia e depois outra magia. Mas agora bloqueou tudo. Uma pena. Posso tentar mandar o feedback enquanto estou no, na passagem de turno, vamos ver. Seria uma facção me interromper. Deve ser meio difícil que a minha Steam ela tá. Desistindo da vida aqui, tá toda preta a tela. Ah, achei que ele nem ia atacar. Aqui vai ser batalha normal, né? E é só esquiva escravo também, então. Uma cidade só esquiva não faz nada. Beleza, não morreu essa facção? Onde tem exército ainda? Ah, tem um na água aqui. Pior que essa ilha é muito boa, velho. Dependendo da facção que você estiver jogando, uma ilha no meio de dois continentes aí para atacar é ótimo. Eu não sei nem se o cara desse mod do Lizardman Overhaul habilitou comentário pra dar o report. E a Páscoa vai ter muito ovo? Cara, pra mim não comprei nada, mano. Comprei pras crianças da família só. A lembrancinha foi nem ovo, foi caixa de bombom, né? Porque ovo não dá, não, mano. O ovo tá tipo 40, o pequenininho, e caixa de bombom tá R$ 9, mano. Dá pra comprar ovo pra todo mundo, não, tá doido. É, então, tá caro isso. Já mandei pro cara aqui feedback, vamos ver se ele conserta, né? Mas tá ridículo o preço do ovo, mano. É mais fácil, cara. Quanto mais fácil, mais rápido você ensinar pra criança que não precisa desse negócio de ovo, que ela pode ganhar muito mais chocolate
comprando barra, caixa de bombom, qualquer outra coisa. Quanto mais rápido ela entender isso, é melhor pra ela. Ela vai ganhar mais. Bom, nessa coletânea que eu tô usando aqui de mods, lançou um mod para a capital do Anão do Caos, o Astragote, que fica lá no topo das Terras Cinzentas. Então é muito provável que a gente vai ver esse mapa novo aí. E, infelizmente a máquina não vai saber jogar nele, né? Mas a gente vai fazer um mapa bonitinho aí, que agora tem alguns mapas de circo no, de mod já, né? E tem uns bem bonitos. Eu tava com saudade de mapas únicos de circo, que é tudo igual, né? Depois você aprende a jogar em um, já era. Eu jogo isso aqui há tanto tempo e eu nunca sabia que dava pra tirar e dar zoom essa parte aqui de cima, velho. E nem arrastar o mapa assim. Eu nunca na minha vida imaginei isso. Nunca tentei. Sem querer eu dei scroll aqui agora e vi que dá pra fazer isso. Ah, aqui eu vou ter que lutar também, tô querendo tirar duas tropas mesmo. Bem, nessa Páscoa eu fiz da boa. Comprei um saco de 1 kg de bombom por R$ 30. Brabo. É isso, tem que achar as promoções, né? Sempre tem. Os lugares que mete a faca e a galera compra, faz isso que compram, né? Senão. Eu não vou passar aqui ainda, já já. Gorog. Inclusive, Scarbation foi pra onde que eu não vi? Ah, garotinha. Agora eu tô machucado ainda. Achei que tem muita cidade ainda, não vai querer vir pra cima de mim. Mas eu posso fazer outra coisa aqui. Deixa eu ver quem é o próximo. Kriskar o Sábio. Vou pegar um desse aqui, não fiz algum exército com esse aqui ainda. Kriskar o Sábio. A gente pode pegar aqui uns Dilophosaurus. O quão mais forte é um Dilophosaurus comparado com o Velociraptor? Nossa, muito mais forte. Meu amigo. Eu quero umas tartaruguitas aqui também. Em homenagem à Páscoa, nossas tortuguitas. Aproveitar que eu ganhei um monte de calão camaleão, vou pegar uns 4 aqui também. E pronto. Realmente a variedade de mapa de circo nesse Total War eu acho inferior comparado aos antigos. Cara, na real assim, eles arrumaram em teoria o cerco, né? Deixando as cidades menos só uma única muralha pra você defender. Só que todo o layout é igual. Então acaba que eles consertam o problema e criam outro. Caught.
Templo da Brahma. KKKKK, Brahma, Deus da cerveja. Nostradamus. Vem para Qatar. Agora você. Pra onde eu vou te mandar? Vem aqui pra Zandri. Ou pra cá também, né? Rompe frontes. Pode atacar. Eu poderia ajudar o Kruger ali, mas não preciso. Então vem pra cá. Vitória pica. O Thunder Lizard. Tá bom, vou lutar só pra evitar isso. Porque parece que os caras só desenvolvem coisa pro Warhammer que vai vender DLC. Então, tipo, ah, vamos fazer, sei lá, vamos botar sangue no jogo, vai vender DLC. Ah, vamos botar o Senhor Doom do jogo, vai vender DLC. Ah, vamos consertar bug? Puta, não vai vender DLC. Será que precisa mesmo? Eles só começaram a mandar um monte de correção de bug depois que eles começaram a tomar um monte de crítica lá da última DLC. Aí eles começaram a consertar mesmo, muita coisa. E se não, Fê, tá até hoje as coisas, algumas aí rodando de quebrada. E boa parte disso é sempre culpa de diretor de empresa, gerente, as coisas, acionista, é sempre a mesma coisa. Toda empresa de jogo é assim hoje em dia. Os acionistas vão lá, quer pressionar os caras pra lançar conteúdo, pra subir preço de ação, aí vem tudo uma bosta. Mano, eu tomaria já um caminho diferente, tá ligado? Ah, se você realmente quer vender uma DLC de sangue e justificar o preço dela, vamos fazer assim então. Vende a DLC de sangue normal, só que sei lá, dá um propósito pra ela, tá ligado? Sei lá, ponha todo o valor que ela ganhar de dinheiro vai ser doado pra um projeto de doação de sangue, sei lá, mano. Então você, tipo, tá cobrando por um negócio que tem uma causa por trás e o dinheiro não vai pra você, beleza? A galera vai achar bonito, pelo menos. Ai, meu Deus, nem isso o cara faz, velho. É o lema do Jovem Nerd lá, mano. Vender, vender, vender. Pô, dá pra tirar ali, mano. Tá bom, acertou aí.
Eu não vou botar Skadis lá nunca, tô com medo de tomar dano. Cara, se escondeu muito, né? Pegando cover. Acho que você não tem como pegar o caso daquela torre lá, né? Você pega aquele arqueiro ali agora. Teve demais. Esse bichinho não passa no portão, né? Eu acho. Ele passa na muralha, mas no portão acho que não passa. Esse é um teste que eu não fiz ainda. Vamos ver. Ih, rapaz, ele passa. De alguma forma ele ignora a física. Vamos imaginar que ele desceu o pescoço para entrar. Nem quebrando a gente tira ele. Eu tô muito dando de putaria, velho. Tá doido. Cadê o tiro?
Alguém engajou ele. Tá, aqui eu vou explorar o ocupar também. Repara isso aqui, deixa isso aqui, coloca esse, tira esse, deixa esse. O banco até geomante que tá atorando aqui, ó. Só precisa melhorar essa daqui. Que não tem a construção, por isso que tá uma merda. Aí dessa daqui. Preciso melhorar essa daqui depois. Essa daqui é dele, então beleza. Aqui já tá no máximo. Ah, tem que melhorar aqui. Pra você. Você ia mandar pra bater nos ratinhos aqui, né? Dagon. Esse cara tá sem cidade, né? Exatamente. Ele tá tentando vir se botar numa cidade minha. Acho que a gente já pode começar a engajar com o Alberic aqui, velho. Pra tentar salvar o Tetueco. Ele tá em guerra com uma galera aqui, velho. E tá de aliança com o Yuanbo e com o Marcos. E eu só tenho um exército aqui prontinho pra atacar, né? O outro tá voltando ainda. Ah, acho que dá. Vambora. Corte já de meter o pé. Só eu que não vou ajudar. Ixi, tem dois marcos pra fazer aqui. Ah, esse é muito bom. E o outro? Chance de nascer a guarda lunar. Faz aqui primeiro, hein? Templo do Eclipse. Na cidade da Lua fica o Templo do Eclipse, que reverbera de poder sempre que as duas luas se alinham. Taxa de pesquisa mais 10%, ventos de magia menos 10% para magias do céu. Capacidade de herói de sacerdote Calango mais 1, nível de herói recrutado mais 2 para sacerdote Calango, corrupção menos 1 em todas as províncias. Chance de nascer a guarda da Lua. Dá pra fazer outro também, eu acho, não? Não, falta dinheiro. Sem problemas. Poderia deixar esse daqui e tirar esse aqui. Não, deixa isso aqui por enquanto. Qual vai ser a próxima campanha? Provavelmente alguma DLC, mano. Acho que até eu acabar essa campanha aqui já vai ter lançado a DLC. Escudo de carne. Músculos de aço e presas afiadas reforçadas por uma couraça forte e flexível tornam o Croc Sigurd quase indestrutível em batalha. Essência física mais 10% para Croc Sigurd e Croc Sigurd Sagrado. Você pode botar vida, velocidade, rebanho da perdição, coração selvagem, manto de fogo. Você vem vir pra cá, quero ver se tem mais exército. Acho que não deu tempo deles fazer nada. Tá perdendo de fazer surf. Ah, o Kroger. Ainda bem que eu vi a notificação, senão a gente esqueceu. Vamos lá, rapidão, vai. Senão vamos perder tropa pra nada.
Daqui mesmo, danado. Seja qual for para os Total Wars, espero que seja bom, porque senão acho que é GG para CA. É. Não sei se vai ser GG, mas, assim, não deve estar longe desse de falar assim, gente, deixa quieto, vai. Não dá para fazer nada, mano. Vocês desaprendem a fazer jogo. E, cara, fala para você, velho. Desde o Warhammer 1, assim, depois que eu joguei um pouquinho do Warhammer 1, falei, nossa, jogo muito legal e tal. Se eu não tivesse conhecido o mod, eu já tinha parado de jogar. Eu falei, mano, foda-se. Pra quê que eu vou continuar jogando isso? Os mods fazem eu querer continuar jogando, né? Senão... A animação do cara mordendo o pezinho, mano. Acho que o esqueleto não tem mais, mano. Vai pegar lá em cima, né? Tem que ser esse daqui. Acho que esse não vai lá pra cima. Porque é foda, os caras dão tiro no pé sem necessidade, parece que quer se ferrar mesmo. Então, mas isso é toda empresa, mano. A Blizzard, por exemplo. Mano, a Blizzard era a empresa assim, mais amada, fácil de longe. Por todo mundo que jogava em PC, velho. A Blizzard lançava jogos que assim, mano, caralho, a Blizzard lançou um jogo que precisa jogar imediatamente, velho. Meu, você vê que uma série de decisões burras pode fazer com uma empresa, velho. Os caras. Nossa, velho. A Blizzard aqui eu fico mais puto, velho. Que galera burra que tem ali, velho. Aí você fala que a Blizzard vai lançar um jogo pra você dar risada. Answer!
sobre os... Sei não. É, tem uns inteligentes presos aqui ainda. Tá mirando longe, hein? O Xabid, por isso que eu tô machucando pra caralho. Tipo a CD Projekt, ela fez merda no lançamento de Cyberpunk e mereceu tomar porrada, mas os caras correm atrás e arrumaram o game e por você que jogou o jogo tá muito bom. Então, né? Aí agora vem o próximo lançamento deles, se eles aprenderem a lição. Porque o Cyberpunk foi a mesma coisa, foi pressão de acionista. Foi, mano, lança o jogo logo, porque eu quero ganhar dinheiro e papapá. Acionista é uma merda, mano. A verdade é essa, acionista estraga tudo, velho. Parece que os caras têm de ganhar dinheiro, estraga tudo pra quem tá consumindo a parada. Aí lançou tudo cagado e isso. Faleceu. Chegando no point. Tá bom, magia? Então sai fora. Você se machucou muito já. Tantotop.
Isso é torre? Vai catar por. Tem mais cada lado? Nossa. Posicionamento estranho. Puxa!